Vamos nesse momento, deixando essa melodia de entrar em nossos corações, aquietar os nossos sentimentos, com os nossos pensamentos serenos, vamos assim nos ligar mentalmente com a cúpula espiritual da Casa Espírita de Garmon, este mentor que sempre abre as portas para nós. Vamos abraçando o nosso mentor individual. E junto a ele vamos até a nossa mãe espiritual, Maria de Nazaré, para que ela nos abençoe e nos envolva com todo o seu amor, nos direcionando a Jesus. Diante de ti, mestre, amigo, te agradecemos por toda a amorosidade que tem para com todos nós. Neste momento, tu nos acompanha para chegarmos até Deus, o Pai de nossas vidas. Onde agradecemos por tudo, Pai, e te pedimos humildemente que nos abençoe. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia, dai-nos hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação e livra-nos, Senhor, de todo mal. Que assim seja, graças a Deus. E graças a Jesus. Meu nome é Lúcia, com alegria estou aqui, meus amigos, e vamos iniciar com uma história que Richard Simonetti nos traz. Havia dois garotos, um de 8 anos e outro de 10 anos, aqueles irmãos do barulho. Qualquer confusão que havia na pequena cidade, invariavelmente envolvia os pirralhos. A mãe, preocupadíssima com o futuro desses encapetados, era como ela dizia, foi pedir ajuda ao pároco do local. Aí o sacerdote recomendou que ela levasse para a igreja os dois, mas separadamente. Primeiro ele queria ouvir e falar com o mais novo. Então o mais novo chegou lá e ele fez sentar na sacristia e sozinho diante dele tratou de logo intimidá-lo. E disse: "Garoto, onde está Deus?" O menino, com os olhos arregalados, a boca escancarada, as mãos trêmulas, encolheu-se na cadeira. Diante o mutismo dele, o sacerdote de novo perguntou: "Onde está Deus?" Pondo-se a gritar apavorado, o menino fugiu em desabalada, correndo, foi direto para casa. Chegando lá, escondeu-se no armário, o armário de seu quarto. O irmão, preocupado que o irmão não aparecia, começou a procurá-lo. Aí encontrou ele dentro do armário, se agitando, pálido, e perguntou: "Oi, meu, o que aconteceu?" Ele, tentando recuperar o fôlego, gaguejou: Ai, cara, dessa vez nós estamos mesmo encrencados. Deus sumiu. E o padre acha que a culpa é nossa." É, meus amigos, onde está Deus em nosso viver? Quantas vezes nós questionamos: onde está Deus? Deus sumiu, esqueceu de nós. Nunca, nunca Deus nos desamparou e nem vai desamparar. Deus está dentro de cada um de nós. Nós é que com o nosso dia a dia, quando está tudo bem, nós com certeza damos um sumiço em Deus, não é mesmo? Mas quando vem as aflições, como vem as aflições, como nós clamamos por Deus. E como Deus sabia, nosso Pai sabe que do que nós necessitávamos, Ele mandou para nós. Está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 6, o Cristo Consolador. Está lá: "Vinde a mim todos vós que estáis aflitos e que estáis sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai meu jugo sobre vós e aprendei de mim, que sou brando e humilde de coração. E encontrareis o repouso de vossas almas, porque meu jugo é suave e meu fardo é leve." Isto está em São Mateus, capítulo 11, versículo 8, 28 e 30.
meus amigos, seguir o Cristo Consolador e todos os seus ensinamentos requer de nós que nós mudemos de atitude, porque nós nunca estamos sozinhos. Vivenciar mesmo o Evangelho, não apenas tê-lo em nossa mente, mas em nossas atitudes. E tudo fica mais suave, porque os ensinamentos de Jesus é o amor. Mas com a correria do nosso dia a dia, nem lembramos às vezes de Deus, de Jesus. E ultimamente, neste planeta tão conturbado, não estamos lembrando sequer de nós mesmos. Esta vontade tão grande de termos, de sermos o poder, nunca estamos satisfeitos. E aí, quando vem a dor, as dores, não suportamos. E ainda achamos que Deus sumiu de nossas vidas. É, o médium Pietro Baldi nos diz: a dor é o maior livro da vida, aquele que nos revela a verdadeira ciência, porque através dela se chega a ouvir a voz de Deus. E hoje, o que estamos vivenciando com nossas vozes? Clamando a Deus. O planeta clama a Deus. Deus nunca esteve tão presente em nossas mentes e corações neste planeta Terra, com esta epidemia do coronavírus que estamos enfrentando, não é? E nós voluntários desta casa amada, estamos empenhados sempre em ser os escoteiros de Deus. E agora, mais do que nunca, nós precisamos unir nossos pensamentos com os espíritos empenhados no auxílio dessa nuvem sombria que assola, e a convicção que podemos enfrentar, sim, com todas as ferramentas que adquirimos nessa jornada: perseverança, fé, amor e esperança. E conseguiremos transformar numa nuvem clara, suave. Porque os espíritos da mais alta hierarquia estão nos auxiliando. E juntos, com certeza, vamos espargir este grande nevoeiro. O que precisamos fazer? Primeiramente, precisamos parar de maldizer este vírus, pois ele é o remédio que estávamos precisando. Ele nos fará mais fortes, mais verdadeiros, mais fraternos. Lembramos do lema do servidor: somos simplesmente soldados e que estamos sendo chamados agora ao campo para sermos positivos para com os nossos. E essa batalha que envolve todos os seres deste grande e imenso planeta Terra. E Jesus, que nos permitiu participar dessa transição planetária, pois sabia que podia contar conosco, então honremos o nosso compromisso. Alguns agora podem pensar: neste momento, mas sou tão frágil, estou com receio, sou tão pequeno, o que posso fazer? Somos humanos, sem dúvida, mas se não nos colocarmos à frente dessa a batalha, desperdiçaremos todo o aprendizado que nos foi dado conhecer. Podemos perguntar como enfrentar, como auxiliar? Já estou orando dia e noite. Mas nas nossas orações, vamos refletir. No momento da prece, estamos nos entregando mente e espírito confiantes no Pai? Ou receosos, acuados? Vamos com as nossas armas amorosas enfrentar este amigo vírus que veio proporcionar a nossa evolução. Opa! Nossa, eu disse amigo vírus. Sim, amigo vírus, por que não? Porque ele não está atingindo as nossas crianças, não atinge os jovens, pois estes já vieram preparados para um planeta regenerativo. Ah, meus amigos, essa parte de massa para a nossa pátria espiritual está levando aqueles que já cumpriram sua missão terrena. E vamos olhar essas partidas com olhos de Deus.
estão indo sem sofrimento, sem mutilações. Apenas um sopro divino, a falta do oxigênio terreno lhes dando a passagem para respirar o fluido cósmico, universal, a nossa essência espiritual. E nós temos que ter a certeza que eles estão sendo recebidos, sim, pelas fraternidades de luz. Oremos, sim, para aqueles que estão aqui enfrentando e enfrentarão a ausência daqueles que lhes foram tão caros. Oremos para aqueles que estão se arriscando em salvar vidas, aqueles que estão estudando uma maneira de obter a vacina, a cura. Oremos pelos governantes que estão preocupados com os povos que governam. Paremos de julgar, de criticar e não aceitar os desígnios de Deus. Não podemos desperdiçar esse precioso tempo com picuinhas, querendo achar um culpado. Vamos canalizar nossas energias vibratórias com positividade e aproveitar ao máximo a oportunidade de auxiliar nossos irmãos, apoiando-os com amor e esperança. Façamos a nossa parte como espíritas. Sabemos que o bem sempre vence e não esquecemos de vibrar amor por todos aqueles que neste momento crucial se preocupam com o bem-estar do outro. Estes estão acompanhados sempre com o espírito do bem, um guia espiritual do bem. Vamos só relembrar as nossas guerras pretéritas entre as nações, já deixaram tantos mutilados, tanto sangue derramado, tanto ódio, tanta rivalidade, tanto massacre carnal, vitimando a tantos irmãos. Hoje, meus amigos, uma guerra biológica que estamos enfrentando não deixarão estas marcas de egoísmo, de ódio e rancor, pelo contrário. Nós estamos vivenciando a aproximação intensa das nações, se auxiliando mutuamente, arduamente e fraternalmente. As marcas deixadas serão amorosidade entre as nações, fraternidade entre todos os povos. O núcleo familiar está tendo a oportunidade de se aconchegar. Neste isolamento, passamos a nos conhecer, pois a correria, a loucura que estávamos vivenciando nos não permitia mais a isto. Pais e filhos se interagindo, e o cuidado dos familiares que se distanciar dos idosos é um sofrimento brutal na alma, porque a saudade dói demais. Não abraçar um filho, um neto, machuca, nos faz muita falta. Mas nisto estamos aprendendo o valor do abraço, o valor de termos uns aos outros. Permanecemos mais confiantes e esperançosos que tudo passará, porque temos no leme o Cristo Consolador. Deus, com as suas mãos misericordiosas, nos enviou um remédio viral para nos resgatar a nossa verdadeira realidade espiritual. Somos espíritos e temos agora uma grande oportunidade e honra de provar que somos capazes de passar por esta prova, sim. Somos fortes e corajosos, pois somos filhos do nosso Pai amado. Vibramos em vigília, meus amigos, pela limpeza do planeta Terra, nos reinos necessários que sofrem em silêncio, esgotados, estavam com nossa negligência e ganância. Se tão mal fizemos aos rios, mares, animais aquáticos, terrestres, o fizemos a nós próprios, tão dependente que somos de todos os reinos. Vamos ter coragem de recomeçar com mais cuidado, mais carinho e amor aos nossos irmãos, independente de raça, credo, cultura, evolução, a todos a este planeta azul que nos acolhe e que por ora pertencemos. E nos descanso do corpo físico, sim, que esse se faz necessário.
Vamos nos colocar a postos em nosso desdobramento para auxiliar as caravanas espirituais que estão tendo por hora muito trabalho em receber nossos irmãos que estão retornando à pátria espiritual por esta epidemia, por esta pandemia. Deus está conosco e nós estamos com Deus. Que a luz divina nos envolva com muita coragem nesta missão diária de amarmos uns aos outros. E assim, meus amigos, com nosso coração cheio de amor e com todo o amor que a espiritualidade está envolvendo o nosso planeta Terra, vibremos pela paz mundial. Vibremos por todas as famílias do planeta Terra. Vibremos por todos os nossos familiares e vibremos por nós mesmos para que conseguimos passar por mais esta com fé, esperança e muito amor. Que assim seja. Graças a Deus e graças a Jesus. Obrigado por esta oportunidade, Senhor.